Nós estamos de volta com o Goiás Record e uma decisão do Tribunal Superior Eleitoral aqueceu a disputa ao Senado em Goiás. O TSE entendeu que partidos de uma mesma coligação podem lançar candidatos isolados ao Senado. Em Goiás, o principal impacto deve ser na base do governador Ronaldo Caiado, que tem pelo menos cinco pré-candidatos ao Senado e apenas uma vaga na chapa. Quem não for o escolhido agora já tem a segurança jurídica. Para seguir adiante com uma pré-candidatura individual. É o que a gente vai ver no quadro Política em Debate. A vaga em disputa na eleição deste ano é a do senador Luiz do Carmo. Ele termina no fim do ano o mandato que herdou de Ronaldo Caiado, eleito governador em 2018. Ele próprio é candidato à vaga para mais oito anos e quer de novo o apoio de Caiado. O problema é que Luiz do Carmo não é o único que deseja o apoio do governador. Outros quatro também querem. Delegado Valdir, que é do próprio União Brasil, partido de Caiado. O deputado federal Zacarias Calil, também do União. Alexandre Baldido Progressistas, ex-ministro do governo Temer, e Lissal Evieira, do PSD, hoje presidente da Assembleia Legislativa. Esses cinco candidatos não podem, ao mesmo tempo, participar da chapa de Ronaldo Caiado, já que a vaga ao Senado é uma só. O governador, candidato à reeleição, ainda não decidiu quem vai com ele. Quando escolher, os excluídos podem lançar uma candidatura independente. Eles podem ser todos aliados dessa candidatura ao governador, a determinado governador, não é? E é, no cargo ao Senado, cada qual lança a sua candidatura isoladamente e independentemente. A possibilidade de disputar a eleição de senador fora de uma chapa criou uma confusão com outra figura eleitoral, a candidatura avulsa. Candidatura avulsa não existe no direito eleitoral brasileiro. O que já houve foram tentativas de imitar o sistema dos estados unidos que pode ter até dois candidatos ao senado sem filiação partidária por enquanto essa proposta no brasil ainda não foi aprovada não passou no congresso a constituição impõe que a pessoa seja Filiada a algum partido político para que possa se candidatar. Já a candidatura independente ou isolada é aquela em que o partido lança seu próprio candidato ou seus candidatos sem estar coligado a qualquer outro partido político. Para o eleitor não faz muita diferença porque a eleição majoritária é separada. Ele pode votar no candidato a governador de uma chapa ou partido e no senador de outra coligação ou legenda. Difícil é escolher entre tantos. Além dos cinco da base de Caiado, outros cinco também postulam o cargo: o Wilder Moraes, do PL, partido do presidente Bolsonaro, João Campos, do Republicanos, que era da base do governador e agora está na chapa de Gustavo Mendanha, o empresário Leonardo Rizzo, do Partido Novo, Euler Ivo, conhecido político do PCdoB, e Manu Jacob, única mulher nessa disputa ao Senado pelo PSOL. Além deles, uma dúvida. Marconi Pirillo, o ex-governador do PSDB, ainda não decidiu se concorre ao Senado ou de novo ao Palácio das Esmeraldas. E a gente continua falando sobre os impactos dessa decisão do TSE na corrida eleitoral ao Senado como advogado especialista em direito eleitoral, Pedro Ferrari. Boa noite e obrigado por estar aqui com a gente. Boa noite, Fernando. Boa noite, Carlos. Tudo <laughs> bem? Boa noite. Seja bem-vindo aqui. É, esse quadro ele tem um papel muito didático, né, Magno? É, <laughs> é o papel de ed é, educar para votar. Uhum. E esse é um assuntinho enjoado. <laughs> o Magno até disse aí que para o eleitor não muda muita coisa. Não uhum. muda mesmo? Não. É, realmente o Magno está certo. No voto do ministro Mauro Campbell, que foi o relator desse acordo, ele expressamente disse que, olha, não houve nenhuma alteração legislativa suficiente para que o TSE altere a jurisprudência. Então não houve mesmo uma mudança significativa, mesmo que o TSE está reforçando uma situação jurídica que já, já tinha. então E, e, e menos ainda para o eleitor, né? Porque eleitor não menos... faz diferença rigorosamente Exatamente. nenhuma. Exatamente. O que o eleitor tem que agora se atentar é para o fato de que o candidato dele a governador provavelmente poderá ter mais de um candidato a senador. Então ele vai ter que verificar mais ou menos qual desses candidatos que se adequa mais à pauta do governador ou qual que vai ajudar mais o governador que ele quer eleger. Mas é bem comum o, o, o eleitor ter uma simpatia pelo candidato a governador X e que do, do, do um partido e, e, uma, e uma simpatia pelo candidato a senador de outro partido que não tem nada a ver e ele pode votar tranquilamente. Tranquilamente. E o TSE inclusive agora abriu essa possibilidade dizendo olha até mesmo dentro da chapa do governador você pode escolher, o eleitor pode ficar tranquilo para escolher qual. Agora, isso inclusive facilitou a vida do, do governador, né, Ronaldo Caiado, porque ele não, não, não precisou escolher ainda nenhum candidato, talvez não precise escolher para a chapa dele. Ou pode ser uma encrenca para ele, eu, governador? Eu acho que. É, As duas coisas. O TSE deu a escolha para ele. Falou: olha, é, você pode, por uma questão de estratégia política, tanto escolher um candidato e reforçar esse candidato especificamente, ou você pode angariar o maior número de candidatos possíveis, porque isso pode ajudá-lo posteriormente é, em angariar votos, entendeu? Porque quanto mais candidatos, maior a plataforma e maior ele. Vai é, mesmo que o no, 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 candidato ao Senado não esteja na chapa, ele pode seguir com o candidato a governador, né? Nada Sim. impede também. É, o que o TSE decidiu foi o seguinte: em, na coligação. É, para a majoritária para governador é, deve seguir é, o mesmo critério da de senador, ou seja, você pode escolher só uma coligação majoritária, só uma, e essa coligação pode valer ou para de governador ou para de senador ou para as duas, mas você não pode fazer coligações diferentes, o se proibiu isso. E, então o governador vai ter que tomar uma decisão sobre qual é politicamente é, mais viável para ele, qual dessa situação? Quando ele não escolhe nenhum, todo mundo faz campanha para ele, né? Exatamente. Tá todo mundo junto Exa até lá. Exatamente. Eu sempre lembro que, que escolher também é excluir. Isso. <laughs> perfeito, perfeito. Se ele escolhe um, exclui quatro, né? Hum. esses quatro podem fazer beicinho e ir para outra candidatura, hum. é, para outro lado, para a oposição, por exemplo, e pode ser um complicador para ele. Com certeza, eu acho que isso faz parte do jogo que o TSE abriu. Na verdade, como eu havia dito, o TSE já tinha essa jurisprudência, já era esse entendimento. E agora o que o TSE está dizendo, olha, ele garantiu a consulta do deputado do delegado Valdir, né? E ele garantiu, ó, o delegado Valdir, realmente eu entendo que se pode é, fazer candidaturas independentes. Não há necessário a necessidade, pelo menos, de fazer a mesma coligação. Mas aí ele tem que optar por ou fazerem só candidaturas independentes ao Senado ou ele escolhe uma. O Valdir está na frente, né? Nas pesquisas até então e pode não ser o escolhido do governador. Exatamente, exatamente. Ah, essa. Perspectiva depende muito do que o governador decidir, do que o partido do governador vai decidir. É, e também depende muito do que vai fazer, como vai jogar, para que lado vai o Marconi Perillo, né? Porque ele pode ser candidato ao Senado, o que embaralha demais a, a, a eleição para o Senado, e pode ser candidato a governador. E, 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 essa mexida dele pode alterar o jogo todo, né? Exatamente, porque é, é, ou o, o governador Ronaldo Caiado apoia um candidato e reforça a plataforma desse candidato específico, ou ele dilui os votos em vários candidatos e isso pode é, atrair candidatos opositores que têm força para conseguir é, alguma vaga no senado. Então é uma decisão política nesse sentido que ele vai precisar realmente é, tomar para que é, ele tem que decidir, olha, ou eu fortaleço um candidato e faço ele ganhar a candidatura de senador ou me esforço para ele ganhar, ou eu tenho uma gama maiores, maior de candidatos e eles me apoiam e eu tenho maior plataforma. Isso é uma decisão política que ele vai ter que tomar e os, e os opositores, claramente, vão ficar atentos para saber se ele vai decidir para qual lado que ele vai, porque isso pode ajudar. O Marco, antes que anuncie isso, no dia 16, né? 16 agora? 16 agora, é. Diz que anuncia isso no dia 16. É. Dia 16 não, tá tem cara. definição. Está aí, né? <laughs> é, isso aí é, vai mudar muito o jogo político, inclusive para esses atores que são senadores do, da chapa do governador Ronaldo Caiado. Essa candidatura isolada foi muito confundida com, com a candidatura avulsa que existe no direito eleitoral americano. Uhum. Né? Dois candidatos, pelo menos, ao Senado podem se candidatar sem ter partido nenhum né? que não existe aqui no Brasil. Aqui não é permitido. Para ser candidato tem que ter um partido. O, o, o seria uma boa para o Brasil ter, ter um candidato desplugado de partido eu eu sou um defensor ferrenho do sistema partidário então eu entendo ah. que não eu acho que é, o Brasil precisa reforçar os, os partidos políticos as ideias que esses partidos políticos possuem né inclusive todas as movimentações é, do Congresso Nacional são para fortalecer os partidos né porque é, nós precisamos que as ideologias sejam bem representadas sabe menos é, palco para ne, negociatos ou algo do tipo, e mais ideologia, mais é, é, ideias concretas e os partidos e menos negociação. Entendeu? Terminou, <laughs> Hã? Ah Não, ainda, ainda, temos um, ainda temos um tempinho. Com exceção de duas candidaturas de esquerda, que é do Euler e da. E da e da Manu Jacobi que são de esquerda, né? Uhum. E o Leonardo Rizzo também que é mais ou menos no... centro centro direita, tal. Isso. Todos os outros são muito parecidos, né? Uhum. Isso deve diluir demais os votos do pessoal que está com o Caiado e está com o Bolsonaro, porque é tudo muito parecido. Exatamente. É uma é uma circunstância que o governador e qualquer outro governador do Brasil vai ter que pensar: ou eu vou diluir os votos porque eu tenho uma plataforma grande, eu consigo eleger qualquer um deles. Ou eu vou escolher um porque eu tenho um candidato a senador a opositor que pode me prejudicar. Muito bem, muito obrigado. Muito esclarecedor a entrevista. Eu que aqui. agradeço o convite. Muito obrigado. Obrigada pela participação. Obrigado. E a mim. gente vai continuar nesse assunto até a eleição. É isso. O Goiás termina aqui. Uma boa noite para você. Boa noite. Até amanhã. Tchau, tchau.